Thank you, mi amor. Thank you so much. Yes. Good. Gluten, Kevin. Hi, Chris. Hi Simon, how are you? E aí, precioso? Tá bem, não sei. Sim, amiga. Ah, eu tô bem, você. Tá boa, amiga. Ah, sim, minha mãe. E a sua boa? Ah, eu dormi. Eu dormi. Acordei quase agora. Hi, Sarah, how are you? Meninos, vamos pra cima. Que milagre que dormi cedo ontem. Eu também, né? Bom, né? Tipo assim, dormir cedo e acordar cedo. Eu amo. Eu fico mais disposta. Porque aí eu passo o dia inteiro. Se eu ficar de madrugada, eu hiberno o dia inteiro e só acordo 7 da noite. Ai, precioso, me sinto. Bom dia, Renata. Tava, Vi, tô melhorando. Eu tomei um sal de hiena. Não, amiga, você não liberta, não. Porque quando eu recebo notificação à tarde, à noite, de madrugada, em todos os horários, você tá online.
Você não dorme, não? Eu hiberno. Hi, Phil. Mulher, como é que tu aguenta? Não aguento, não. Ah, obrigada, pessoa. Não, mulher, 7 horas. Só isso. Eu durmo 10. Às vezes 12. É, às vezes eu passo a metade de vida. Ai, tudo. Oi, Juliana. Vai abrir live cedo? É bom, abre live cedo dia de domingo. Eu gosto. Tu viu, amiga, a Lola, a Sérgio? Ela mora aqui, onde eu moro. A gente é amiga. Ela é linda, né? Hi, Sebastian. Ah, obrigada, amiga. Tem um monte de convite de árabe pra entrar na família. É daqui. É daqui, amiga. Olha, o que tiver de gente estranha pedindo pra entrar na família é porque vem daqui. A minha família morando, ou a antiga, né? Tinha um monte de gente que pedia. Eu sou do Ceará, professor. Eu conheci ela ontem, fiquei um tempo. Ela é muito linda, né? Ela mora aqui. Quando eu era drag, a gente era da mesma família, eu e ela. Hi, Chris. Não, eu também amo ela muito. Vai crescer bastante aqui. Hi, Mimo.